programa de hoje. Um torcedor símbolo do Corinthians. Tá chegando, hein? Vai cair, hein? Vai cair, hein? O cara é polivalente e joga em todas. O dono do Deus Zebra Cast. O que me deixa mais nervoso ainda é... Vai cair. Com vocês, Daniel Peixoto, vulgo Alfinete. Tá aí o nosso Alfinete. Esse sucesso do Deus Zebra Cast. Você tá lá com o Sormani? O Sormani não tá mais no momento. Ah, o Sormani. O Sormani já brigou. Não tá lá, meu. O Sormani ficou comigo lá... Bom, um ano e meio. Figuraça, né? Meu, e é teu vizinho lá, hein? Ah, é? Ele mora na granja. Ah, que legal. É grangeiro. Sormano é gente boa. Trabalhou aqui muitos anos. Isso. Tava na ESPN. É isso. Aí quando ele foi mandado embora, a gente conhece traz. A história ou não? Não, eu ouvi. Prefiro não comentar pra não dar B.O. Não dá corte? É boa essa história. Não tô em polêmica. Tô curioso. Não. Mas um abraço pro Sormano. Grande abraço pro Sormano. Grande comentarista. Tá e no grande... ar agora na Placar TV. Placar TV? É. E lá o senhor tá indo bem. Você é do Corinthians, oficial do Corinthians? É, eu fiz o podcast do Corinthians em 2022. 2022? 2021. Mas como os resultados não estavam indo muito bem dentro de campo, a gente resolveu dar uma brecadinha, né? Ah, é? É que você faz o conteúdo lá, né, dentro do Corinthians. Mas eu continuo fazendo o Louco do Bando, que é um projeto oficial do Corinthians, e a gente faço os bastidores lá. Puta, é muito legal. Já vi você pegando técnico, jogador, é legal demais, cara. Mas influencia, né, também, a gente trabalhou... Sim, mas agora chegou Memphis, né, mano? Agora é campeão. Esse cara é bom. Tem campeão. Olha ele lá no campo, bicho. Ah, tem imagem? Ah, sou eu. Ah, isso aí é do Louco do Bando, é. Olá. É o Memphis, ele é o segundo maior artilheiro da seleção holandesa, né? Se é que isso significa alguma coisa pra mas você. Mas dá certo aqui, esses caras? Ah, amigo, acho que dá, né? E aí, Sami? Tudo bom? Vamos ver, Alborguete, grande torcedor do Coxa Branca. Não, como não? Que isso? Não, Coxa sim. Agora, quem vale é o Santos Futebol Clube, que é o maior de todos. Vai tomar um pau do Vila Nova. Agora, não, que Vila Nova, o cacete, pô. Os caras arrumaram outro bola, cê né? Você sabe que o... Você sabe que o... Bonitinho. Ah, deixa eu com o meu dinheirinho. Chegou nem com ele não gosta de ser chamado de Depay. Não sei, também não me chama de Sami, então. O problema é dele. Você é corintiano, Sami? Chama de Calbi. Não, eu não tô discutindo nenhuma pirilíquia corintiana, então eu gosto do Corinthians. Seguinte, ele tinha um contrato, era a Sevilha que ele tava, né? No Atlético de Madrid. Atlético de Madrid. Tinha um contrato por produtividade, que ele tinha que estar disponível pelo departamento médico. 45% dos jogos, pelo menos pra jogar um tempo. Ele não conseguiu cumprir isso. Ele é o rei. Do departamento médico. Eu acho que o grande risco é ele não entrar em campo, é ficar no chinelinho. Não tem chinelinho. Tem. Vai entrar em campo amanhã. Vai entrar jogar quanto tempo? Amanhã? Você quer saber? Você quer um cara? Não é técnico. Não, ele sabe. Não vem do futuro pra saber quanto tempo ele jogou. Vamos ver amanhã. Amanhã a gente vê. Mas é uma grande maior contratação da história do futebol brasileiro. Sim. O cara nem estreou. Olha como é a imprensa. Ó. É. O cara tá nem jogando estreou, pra baixo. Já não serve. É o histórico. É porque é pro Corinthians. Se fosse pro Flamengo, não. Pro Palmeiras, tava todo mundo falando que foi uma baita sacada. Não, eu gosto do Corinthians. Eu tô falando que eu gosto. Eu torço pro Corinthians. Por causa do filho. Ele é São Paulo. Sumiu. Por conta do pirilico. Saiu do armário. Eu quero que meu filho qual que é a data de fundação do Corinthians? É. Eu falei que eu torço, não que... Grupo da Leste. Não que ele tava lá. Coisas, mas o Alfinete, falando do jogador, pra você que é um cara que, se você tá lá no ambiente, o pessoal que do elenco, esse cara muito estrela, é legal chegar no ou a galera fica, pô, o cara chegou. Você acha que dá uma motivação pros jogadores ou eles no ficam no caso meio... dele, dá. Porque você traz um cara que vai jogar pra todo mundo, né? Todo mundo vai melhorar a performance com um cara desse em campo. E eu não sei se você viu a coletiva dele, cara. É curioso, né? Como vem um cara assim, com um nível intelectual diferenciado. A gente não vê entrevistas dos nossos jogadores na seleção do nível que esse cara tem. Então ele chegou aqui falando bastante coisa, se aprofundou sobre o Brasil para poder falar do país, do clube. Ele chegou no avião de manhã... Saiu para atender a torcida, foi direto pro Parque São Jorge fazer um tour no Museu do Corinthians, né? Para conhecer a história do clube. Então, assim, coitado, muito legal. Ele não sabe onde tá se enfiando. Primeira derrota. Primeira derrota, os negócios vão vir a caminhões, vai o carro. Faz parte da história do clube, tá? Primeiro caramuru dentro do carro dele já volta. É. Cara, eu lembro aquele Tevez.
Sabemos que teve. Lembro. Eu fui assistir um jogo no Morumbi com meus filhos. Meus filhos eram pequenininhos e tal. E tinha um jogo do Tevez e não sei o que. Aí o Corinthians. A torcida ficou esperando ele na saída do Morumbi. Tinha uma van lá, uma van não, um SUV. Um carro. Os caras subiram em cima do carro dele. O que os caras batiam naquele carro? Eu falei, meu Deus, que torcida é essa? É. Foi. Eu acho um absurdo. Eu acho um absurdo fazer isso com um jogador. Isso aí foi, acho que o último jogo dele, o penúltimo. Foi lá no Morumbi. É, porque ele já tinha falado que ele ia sair, né? Sim. Aí deu uma confusão lá e... Aí realmente a torcida naquele episódio lá tira satisfação. Não, a torcida do Corinthians se reúne com o técnico pra sair com o amor. É, acontece. No Corinthians acontece bastante. É o time do povo, né? É a torcida. Mas tá muito errado isso. Mas não, é a tradição. Não, tá muito errado. Tá muito errado. A tradição não pode ser quebrada. Jogar bola, ele é intimado. Não pode ser quebrada. É igual almoçar na Dirce. Sim, sim. Tradição. Tradição. Isso é verdade. Do Coringão. Isso é verdade. Tem outros restaurantes, mas... Mas você não sofre com isso? Porque você tem que ser muito... Porque na época da televisão do Pânico... Nossa, cê, aqui? Na época de papai. Na época antiga, você fazia um corintiano e tal, mas não tinha essa... Não tava lá no estádio todo jogo. Todo jogo você tá lá, todo, né? Jogo eu tô. Ah, mas uma época aqui a gente fez quase todo jogo. Não, não. Emílio. Eu sei, mas eu digo assim, agora é o trampo. O seu podcast, o Deus Zebracast, é sobre futebol, sobre, né? Sobre futebol. É. Inclusive, quem puder se inscrever aí no... Boa. Cortes Deus Zebracast, quero chegar a 100 mil hoje aqui no Pânico, hein? Tá bombando os cortes. Estamos chegando perto. Vai, dá uma força. Boa. E... O que, que a gente tava falando que eu já esqueci? Se você não sofre de estar lá no dia a dia. Qual é a reação da torcida? Porque torcida é torcida, né? Ah, Emílio, mas com a história que... O meu Pânico foi o primeiro programa que a gente fez, o Zuckerman fazia comigo, de fazer essas brincadeiras de futebol assumidamente torcendo por um time. É. Eu lembro quando a gente foi fazer, lá você falou, meu, você é muito louco, você vai ter coragem. Hoje é normal. Hoje tem um monte de influencer, né? Do, ah, sim, sim. Né, que época, assume que tem um time. Hoje, né? É normal, mas na época não tinha. Então até hoje eu me dou muito bem com a galera lá. E eles lembram do Pânico. Cara, é muito louco isso. Parece que o Pânico de domingo ainda não saiu do ar, cara. Ah, sim, que as pessoas têm a memória. Cara, os caras lembram de umas coisas que nem eu lembro, cara. É impressionante. É muito louco isso. É um público, assim, bem classe dólia, né? É uma classe dólia. É nós Corinthians. É nós Corinthians. Tá porra, aí, porque agora a gente tem uma... Olha o pinguim. A nossa audiência lá, agora. Nossa, pinguim é maravilhoso. Isso aí é o... Bom demais. Isso aí é com o Dentinho no Mundial de Clubes lá. Vai acabar, ó. Campeão Mundial, ó. Tem time que não tem, hein? Tem time que não tem. Olha lá. Olha o tanto de gente incondicional. Pô, mas você tá... É meu pai ali, ó. Não, isso eu lembro, principal. Cara. Olá. Quase teve um infarto. Meu, os caras me mandam isso aí no WhatsApp todo ano nessa data, cara. Agora eu vou virar uma garrafa de pinga, se liga, ó. Acho que foi a última vez que eu tomei uma pinga, meu. Agora, isso aí foi quando foi campeão, mundial. Lá no Japão, né? Isso. É. Olha o tamanho da golada, velho. Não sabia nem o que era. Hein? O cara meteu pique de lari. Pique de lari. Gueré também é bom nisso. Não, sou nada. Os caras trouxeram gueré. Não, isso aí é um absurdo. Isso aí é um absurdo. Porque a gente tinha ele, era um negociador. Falava com os jogadores. O Brasil, cara. O Brasil. E as pessoas... O Brasil nunca vai dar certo. Ele era o negociador lá da Churupita. É. Isso a gente não pode ficar falando. Não, mas esses bastidores podem dar algum problema um pouco mais grave. Hoje ele tem contato. É bom nem falar, do, né? Do Michael Jackson, porque, da Churupita. Não, porque existia toda uma negociação. Ah, sim, sim. Existia sim. Toda uma negociação. Ele era o oficial. E ele era o corintiano. O desembargador. Ele vinha com autorização de imagem pro Zico. Não, precisa falar lá com... Já fala com o dono aí. Subia na van pra dar uma liberada. Você lembra? Falar com o Maduro. Tinha o Maduro lá. Tinha que pra... Pô, é assim. Vocês acham que é o quê? Você acha que é ficar lá fazendo aquele showzinho? Aí no My no Fucking Corner. E fala, eu sou o fodão da parada. De metro. Subia churupita. Sanduíche bom era do bar dele, hein, meu? Porra! Puta merda, velho. Era legal quando o Guilherme aparecia lá. Vou te falar que o negócio ficava meio louco, né? Vocês brigavam? Cara é um puta louco, velho. Tô ligado. Só eu que consumia. Saía carregado. É. Aquele lá também, ó. Mas o Delari não dá. Aquele lá também. Bons tempos. Puta, saudade. Mijei no cachorro. Puta, desculpa, mano.
Desculpa, baixaria, meu. Não. Deixa quieto. Deixa eu fazer, tem que fazer um break? Um break pro Dedê, pra nossa rede de rádio. Ó, Deu Zebracast, coloca aí o Deu Zebracast. Coloca aí, quero chegar a 100 mil no 100 canal mil. De cortes, vai. Esse é o oficial. Coloca o canal de cortes aí, ó. Cadê o canal de cortes? Coloca o canal Deu Zebra. Meu, bomba, é, bomba os cortes. Caramba, velho. Tamo chegando em 100 mil, quero chegar nos 100 mil hoje aí com a força do pânico. Vai, aí, deu, ó. Ah, então, é Deu Zebracast Cortes. Você vai entrar lá e você vai acompanhar lá o canal. É, terça, quarta e quinta a gente faz a resenha ao vivo às 10 da manhã e toda quinta-feira ao vivo às 14. Ontem o André Santos, ex-Corinthians e seleção brasileira, esteve comigo lá. Um abraço pra ele. Foi bom, o cachorrinho, não, lembra do cachorrinho corintiano? É, puta, o Andrés que ficou louco. É. Ele ficou um ano sem falar comigo por causa do cachorro. Tinha um cachorrinho. Não, tinha um cachorrinho. Tinha um cachorrinho. Como é que era a história mesmo? Que o cara, o dono do cachorro. Foi dos primórdios lá do YouTube, né? A gente pegou na época do programa. No YouTube, né? E aí o cara chamava o cachorro de corintiano, o cachorro ficava bravo pra caramba. É verdade. Os dentes pra fora. É verdade. E a gente saiu atrás desse cachorro aí. Absurdo, né? Andando, isso. Meu, pra encontrar esse cara. Foi surreal. Não sei como encontramos. Ele é louco, e aí, né? E aí o Andrés ficava puto. Que a gente queria levar. Que a gente colocava o cachorro. Tava André, esse cachorro aí, ó. Ó, a vovó da Fiel. Ah, a vovó, maravilhosa. Puta que turma, hein, bicho? Nossa. Meu, ele é bom de achar coisa, né, o alfinete. A vovó, o pinguim. Olha, a vovó da Fiel, o pinguim. Putz, a vovó já respondia o Twitter na época, né? Lembra disso? Vovó da Fiel. Olha lá, o cachorro. Olha lá, tem áudio ou não? Ele rosnava. Tá muito dor de ouvido depois. Ah, mas levou a mãe pra tomar banho. É assim, ó, vai lá. Ó, parece o Sam. Olha a cor da água, dá uma ligada na cor da água que tá saindo do Biro-Biro. Vixe Maria. Vixe Maria, dá uma ligada na cor do carro. Vai fazer, vai escovar os dentes dele? Não, vamos castrar ele. E o Lelo. Vamos escolher o Lelo pra ele lá. A vovó. Uma roupa bem legal, né? Biro-Biro não pode usar uns bagulho desse aqui, ó. Não. Isso aqui é tipo um pijama pra cachorro, mano. Cara que nem Biro-Biro tem que usar roupa assim, ó. Bagulho é do presídio mesmo, hein? Essa capa tua pra cachorro aqui, ó, é pro cachorrinho do Gilberto Kassab. As piadas da época. Kassab era o prefeito. Kassab era o prefeito. Tá novando. Né? Fazer o break da pra bom. Você. Já da foi. Rede rádio. Já foi, já. Já tá no break? Já tá no break? Boa. O então... alfinete sempre foi. Tamo no break? Tamo. O alfinete sempre foi o criativo. E aí, pô, criativo. Sempre essas ideias assim loucas, cara. Eu quero saber se você tem falado com o Messi da Padoca. Não por tem, onde é o Messi da Padoca? Ele me mandou uma mensagem uma vez que ele ia fazer uma propaganda lá em Buenos Aires, alguma coisa assim. E aí ele me mandou uma mensagem, eu obviamente respondi. Mas não fiquei amigo do Messi da Padoca, não. Eu sei, mas eu tô contando isso porque foi, acho que, uma das matérias mais legais na época do Pânico, quando a gente levou o Messi no casamento do Messi, o sósia, que parou, né? A gente não conseguia gravar a nossa própria matéria, né? Que todas as emissoras da Argentina foram lá e, meu, foi uma loucura aquilo lá. Não sei se tem imagem aí, mas foi surreal. Não, a imprensa, Sammy, ficou atrás do Messi nosso, né? Porque quando conseguia falar. A gente fez o casamento dele, né? O sósia, a gente levou ele pra se casar com a mulher dele na frente do casamento do Messi. Cara, maravilhoso. Sensacional, cara. Que teve que dar aliança, loucura. Não entrava aliança, né? A imprensa inteira. A gente não conseguia gravar a nossa própria matéria de tanta gente, né? Cara, foi muito louco isso aqui. Eu tava vendo no Deu Zebracast, você é um cara que não gosta muito do Neymar, eu acho. Eu não gosto? Eu acho que você, porque todo mundo paga pau pro Neymar. Você mete o pau no Neymar quando é pra meter. Você acha que a imprensa defende o Neymar? Acho que não. Ele anda mais apanhando da imprensa. É. Ah, mas você não gosta dele? Cara, o Neymar, comigo e aqui no Pânico, sempre foi um cara muito gente fina. Toda vez que ia gravar, ele atendia. Assim, e principalmente na época do Santos e do Barcelona, eu era muito fã do futebol do Neymar. Mas eu acho que depois, quando ele decidiu ir pro PSG, ele quis ser o dono do time, passar por cima dos outros caras que já estavam lá. A canjibrina também deu uma desviada de foco nele, né? Ah, mas merece, pô. Não, merece, tudo bem, mas não é mais o mesmo, né? Porque a gente imaginava o Neymar pra ser aí duas, três vezes o melhor jogador do mundo, né? Mas tá fazendo falta agora. Carregar um pouco a seleção igual o Romário fez, o Ronaldo, né? Eu esperava ficar um pouco decepcionado com a trajetória do Neymar. E eu acho que ele só não pode mandar na seleção. Mas ele faz falta, é um baita jogador. Só que eu acho que, né, perdeu a chance. A gente não vai ver mais. O melhor Neymar já foi, né? Mas quem que é bom hoje em dia? O Depay.
Você vai ver amanhã. Não, Depay, é o corintiano, tudo é. Não, da seleção. O Depay é legal. O Neymar é uma bosta e o Depay é um espetáculo. O Depay é o corintiano, pô. Quem falou foi ele, não fui eu. Olha lá o Neymar lá. Isso é maravilhoso, um cuecão que você tomou. Não, eu digo assim. Eu digo assim, porque os caras falam o quê? Nossa, olha isso. Fala, o melhor jogador do mundo é o nosso menino aí. Vini Júnior? Vini Júnior. Tá pra sair aí, né? Então, mas é o melhor do mundo. Porque não tem outro. O futebol não tá muito... Hendrick, Rodrigo, tem nomes. Produzindo mais craques igual antigamente. Hoje é o nome. O Mbappé é o melhor jogador hoje, se você for ver, né? Mas tá numa fase ruim no Real, por enquanto. Cara, jogou 3 jogos, mano. Sim, mas o Hendrick jogou 3 e fez gol. O menino Hendrick também. Não, eu acho que ele almoçou ainda. O que a gente tá falando é no Brasil. Quem é o jogador? Além do Depay. Porra, esse é o cara. Não temos. Não tem. Não. Não, no mundo não tem. Não. Na seleção, o Vini é uma promessa. Mas o Vini na seleção não resolve. Sim. Ele não é um cara que... Você fala, meu, toca no Vini que é gol. Toca que ele resolve. Não resolve. Estamos de volta. Estamos de volta na Jovem Pan. Para vocês agora, estamos aqui com o Alfinete. Vamos dar o canal aí do Alfinete. Alfinete... Deu o ZebraCast, o canal de cortes, ele tá querendo chegar a 100 mil. Vai chegar a 100 mil. Isso. Entra lá. Deu o ZebraCast, que é o podcast do Alfinete, que fala sobre futebol. Esse corintiano tá aqui. E um grande colega nosso. Você aqui é irmão. Vai chegar. Resenha bacana, bastidores do futebol. Vai chegar, vai bater os 100 mil. O Alfinete está aqui respondendo as perguntas para você de todo o Brasil. Qual a coisa mais da hora que você fez, Alfinete, na época do Pânico na TV ou na Band? O que, que você achou? Você falou, cara, isso aqui eu tenho muito orgulho de ter feito isso, que foi muito da hora. Putz, cara, foi tanta coisa, né, Danina? Difícil lembrar uma, né, mano? Pra mim... Me ajuda a andar... Vin Diesel, cara. Ideia desse cara. Vin Diesel é genial. Isso é a melhor matéria da história, cara. Eu acho que isso aí você tinha que pendurar na parede e falar, ó, isso aqui... Não, mas essa também... Vin Diesel é maravilhoso, mano. Essa também... Tem que dar o crédito pro Bolinha, coitado. Também. Não, trabalhou pra caramba. Também. Na produção disso aí foi... Porque cara, na verdade, as ideias se complementavam. Sim. Não tem um dono de uma... né? Não existe, ninguém inventou nada sozinho, né? Essa pauta chegou lá na tua casa, naquela reunião. Lembra, lá. Uma terça na quarta isso. Gravou. E aí... Lembra disso? Claro. Sim. E aí tinham dois... Ó, tem o Vin Diesel, não sei, até pode até ter sido o Bolinha que trouxe a ideia. E só que tinha mais um, aí falaram, puta, mas o que vai fazer com dois? E aí meio que lembrei daquele negócio, daquelas cadeiras do The Voice. Isso. Eu falei, porque o legal dessa matéria é os caras se encontrarem no final. É isso aí, a reação. E eu lembrei do negócio do The Voice. E como a gente trabalhou bastante tempo sempre, né, pensando em como fazer o melhor, a gente sempre pensava na época de fazer as matérias, de ter um final legal, né? Uhum. Que é o que precisava ter, né? É. Então aí toda a construção lá foi tudo em equipe. Não, e aquele final foi surpreendente até pra mim. Não tinha script aquilo. Pra todo mundo. E também tem uma coisa, né? De um não saber do outro, tinha que fazer todo um esquema assim. É uma puta mesmo. Foi muito difícil fazer essa matéria. E você tá fazendo sem saber a reação. Você lembra do cagaço que a gente ficou tava morrendo de medo de apanhar. A gente achou que os caras iam descer o cacete, porque eles achavam que era o verdadeiro. A gente tava morrendo de medo de apanhar. Já é meio que uma reta final aí, né? Nossa, na televisão, né? Essa época do Messi que você falou também, do Zé Pequeno, que viralizou bastante. Isso é muito maravilhoso. Mas isso aí... Olha, cara... isso é maravilhoso, cara. E não parece nada com nada. O Vin Diesel. Nada. Esse é o melhor. É o de Curitiba. O Vin Diesel de Curitiba. Ele se emocionou. Pô, põe o áudio, pelo amor de Deus. Carinha dele. Na minha opinião, o Neymar não... Vocês já trouxeram os dois aqui, não? Não. Tem que trazer. O Vin Diesel de Curitiba. Ele vai... Ó, deixa eu falar. Isso aí precisa esquecer. Mas o Vin Diesel... Esse passado tem que esquecer. O de Curitiba vai casar. Ele tá chamando a gente pro casamento, volta no casamento. Vamos. Leva o outro. Isso aí é... O Vin Diesel de Curitiba é incrível. Tem a tapadeira lá do... Tem Fast a tapadeira, a tapadeira abre. Que era o casamento às cegas, né? Tinha essas merdas. Você é parecido. Não é, é que a gente acha isso muito melhor do que realmente é, porque foi um envolvimento, foi muita emoção pra fazer isso. Mas onde eu vou, os caras falam não, isso. Isso é surreal. Milhões, cara, virou meme, é surreal, mano, cara. Hoje. Olha, ele fez propaganda na televisão. Ele anda assim em Curitiba. Uma vez eu fui fazer show em Curitiba, eu fui no show. Tá de regata, né? Com um grau, né? 92 anos andando assim. Um abraço pro Vin Diesel de Curitiba, o gênio. Ô, Alfinete, sabe uma
uma parada que eu queria... Pô, você é assim, você é a personificação do Corinthians, né, cara? Não tem como olhar pra você e pensar outra coisa. Lá vem. Já teve, não, não, de verdade. Já teve, assim, treta com torcedores de outros times e tal, de tipo, puta, esse cara, o que, que esse cara tá fazendo aqui? Esse cara tá embaçando na nossa. Outras torcidas já quiseram te dar um cacete, não? Nunca. Sério? Nunca, de nunca. Boa. Os caras gostam de me encontrar e me zoar. Ah, boa. Nunca, nunca, mano, por incrível que pareça, nunca, né, nunca Caraca. Rolou nada, velho. Nada, nada. Porque a torcida pega... Que, mas é porque ele respeita o... Sim, lógico. Zoa com respeito. O, ele tem a mãe, é um cara muito legal. Ele é um cara muito legal, não é um... Sim. Não é qualquer, não é um... É um cara que sabe o que tá fazendo, ele sabe... Tem a mãe, tem a mãe de fazer. Aliás, quando você faz seu podcast, fico imaginando agora que você falou, né? Você tem, todo mundo sabe que você é corintiano, obviamente. E você tem amizade com os jogadores... Tem um negócio que você, por ter amizade, você não fala dos caras? Porque você tá lá no... Não, mas amizade eu tenho, assim, alguma... Vocês conhecem, você conhece. Não, alguma amizade pouca eu tenho com os caras da nossa época aqui, quando eu ia lá. No, mas dos jogadores atuais... Não, isso não frequenta a casa dos caras. Você, mas você tá no bastidor. Quando você tá no podcast, você pode falar alguma coisa que o cara não vai gostar. Ou você nem se preocupa com isso. Não, se você tiver que fazer uma crítica ao futebol, ao desempenho, dá pra fazer de boa, entendeu? É porque claro. Tem cara comentarista que tem amizade e não... Aqui tem vários, inclusive. Quem, por exemplo? Tô brincando. O Maurinho é bravo. Maurinho. Foi uma puta pilha. O Maurinho, ele fica sentado ali. Outro dia passei, falei, ó. E aí, Maurinho, beleza? Porque não é Maurinho, pô. E aí, Maurinho, beleza? Mauro. É que tem que falar Mauro. No Pânico, acho que ele aguentava umas 2 horas com a gente. Maurinho? O gostoso é isso, né? E o Mauro Betting voltou, né? O Mauro Betting é um craque. Com o cabelo. Ah, grande peruca. O Mauro Betting voltou, saiu da banda e tá aqui de novo. Eu encontrei com ele no elevador hoje. Eu fiz um projeto muito legal com o Mauro Betting também num outro canal. Com o Bani, não foi? Isso, é. Foi na época da pandemia. Pô, o Mauro Betting é um cara, meu, genial. Isso é bom demais. Tá aí um cara, ele pode entrar na Gaviões que ele não apanha. É, o cara ele, é bom. Esse cara, a galera gosta muito do Mauro Betting. Um abraço pra ele. Tá ficando com a peruca grisalha, inclusive. Tá bonito. Ele pintou. Tá passando liquid paper. Tá bonito. O velho da lancha. Muito bem. Saudades da época de bastidores, né? Agora o papai, né? Verdade. Edmundo, festas e por aí. Isso aqui era bom, né? Essas histórias não dá pra contar aqui, mas beleza. O Alfinete era bom de resenha, agora não pode mais. Não. Como é que tá a vida de papai? Puta, meu, é bem gostoso, mas bem difícil, né? Ainda mais pra não falar um bebezinho com 2 meses. Não, tem... Você sabe bem, né? Opa, eu? Não, o Emílio aqui, né? O Sami. O resto é tudo... Não dorme, né? Chora muito. Você pode fazer igual o Zuckerman, inventar um show com o Meirelles pra sair de casa. É verdade. Mas acho que ele veio fazer o que aqui hoje? Ele nem foi convidado. Ele falou, posso. Quando ele fazia antigamente, que ele não trabalhava aqui e vinha todos os dias. E dava palpite. E nem tinha filho. Não. Isso aí eu acho que não é legal. Falei, cala a boca, o que você tá fazendo aqui? O cara foi renovar o passaporte. Eu lembro que. Porque era o seguinte: a gente tinha edição que ficava aqui no prédio, né? No Instant Church aqui na Paulista, e tinha a produção. E a produção trabalhava pra caramba, né? Eles viravam à noite, os produtores do Pânico. Nossa, como eles trabalhavam. Eram apaixonados por aquilo lá. E aí tinha a turma da edição. E o Delari, ele era produtor, mas ele ficava aqui. Aí o Alan fala assim, ô vagabundo, você quer ficar lá porque você não trabalha lá, ninguém trabalha lá na edição. Ele ia rir das matérias, né? Ele vinha rir das matérias, era o claro. Trabalho dele. Mudou o Bola nada, pagava, né? O Magrelo pagava pra... O Vesgo, Delari. Vesgo. Dá uma salada. Vai lá, Delari, dá uma risada dá uma lá risada que eu vou te dar umas tapioca aí. Que bonitinho. Olha, craqueiro, velho. Isso aí da Cracolândia. Era a época que ele trabalhava, ele vendia chaveiro no aeroporto. Exatamente. Não, isso aí foi... Foi antes da gangue do Rolex? Foi. Nós tiramos ele da gangue do Rolex. Parece outra pessoa. Parece um chinelo. Ele era aviãozinho no SBT. Parece um pato. Muito bem. Do que é? Ah, é o Júnior. Chega aí, Júnior. Você conhece o Júnior ou não? Não sei. O Júnior é do Redcast. Você usou... Você, indevidamente. O Júnior, ele tem um podcast aí. Ele tá falando do negócio das paniquetes. Isso. Que
que é aquilo? O que significa aquilo? Pode contextualizar a situação? É o seguinte, a gente tava com 3-8, foi um negócio meio caótico, eu entendo e tal, mas a ideia era pra falar de alguma opinião dele que viralizou. E a primeira vez que viralizou alguma coisa foi uma pergunta que ele fez pro Arthur Petri. Se ele casaria com uma Ele podcast. Faz muita pergunta. Faz muita Nossa. Pergunta. É. Então ele... Ah, ele... eu já vi o podcast, já vi. Aí, bacana. Pô. Carlinhos foi lá, não foi? Sim, foi lá. Eu assisti do Carlinhos. Isso, pô. Bacana. E aí, foi essa questão, a ideia de perguntar, já que a gente tá no Pânico, ninguém conhece mais de Pânico que vocês aqui, né, não? Não sei, pô. Você que tá falando. Como assim? Não, no sentido bíblico, é claro, né? Sim, mas era o quê? Qual é que ele perguntou pro Petri? Isso, o Petri, se ele casaria com uma Paniquete, o Petri disse Petri. Que não. Não. Nem porque sei se ele casaria com mulher. Não, não, a ideia é o seguinte. Tem mulheres que são muito atraentes fisicamente, porque eu tenho certeza que as Paniquetes sempre foram, assim, as mulheres mais desejadas do Brasil. Isso, certo. Mas não é só porque ela é uma pessoa muito atraente que às vezes você casa com a pessoa. Era esse o contexto que o 3-8 queria trazer. Era, o exemplo era pra isso. Aí eu poderia dar a sua opinião, Pico Alfinete. O que você acha? Obrigado, não. Colocou o cara não, como não, pai obrigado, de não, família. Não, então no headcast, ela. Com filho então, de dois meses. Então quer dizer... um belo momento. O cara tem que voltar pra casa trocar uma frase. Pera lá. Não, só pra entender. A ideia é que não é porque uma mulher é atraente que você vai casar com ela, é isso? A ideia é falar que o homem não deseja só aquela questão do corpo da mulher, a mulher ser muito bonita, bundão, peitão, essas coisas, entendeu? Ah, mais ou menos, né? O homem deseja que ela tenha nada também, um móvel. Né? Não, você quer a pergunta pra saber se tem preconceito com... Não. É pra saber se você... Banca. Se o desejo faz com que você case com uma mulher. Ah, acho que sim, né? A pessoa quando se apaixona... Vai loucamente. Mas apaixonar é diferente de só desejar a questão carnal da relação. Se apaixonar depois, pode casar. Qual que é o problema? Não vejo problema nenhum nisso. Entendi. Então você não vê problema... Mas você vê? Não é que eu não vejo. Eu vejo que tem umas que sim, tem umas que não, por exemplo. É medo de tomar corno, né? Ah, tá. Isso entendeu? Sim. É medo de tomar corno. Não, e outra coisa, uns puta nos cara feio. Ai, você casaria com... Lógico que não, é ela que não te quer, porra. Não, mas você é pau mandado, Gueré. Eu não sou, não. É. Você e o Sammy... Não sou, não. Dois puta pau mandado. Sammy tá quieto. Você que já era pra ter se aposentado há 10 anos e vem aqui porque não tem clima em casa. Não tem clima. Eu? Que é isso? Não. Tá sem crime em casa. Eu vou dizer uma coisa. O cara inventa o programa. Eu vou dizer uma coisa pra você. Faz igual o fuzil. Eu vou dizer conserta rápido. Eu vou dizer um negócio pra você. Diga. Eu agora saio, eu passo no açougue. Sim. Eu compro 0,5 quilo patinho. De paleta e patinho, levo pra minha esposa, ela me beija, ela fica feliz porque eu levo um pedaço de carne pra ela. Você tem que me aplaudir, isso aí. Boa, isso aí você não tem. A tua você precisa tratar pão de ló, levar em festinha. Que pau mandado. Olha lá. Olha que puta pau mandado. Aí ele bota, ele enquadra, coloca no quadro em casa essa foto. E você tá feliz? Você casou, você tá casado. Sim, sim. Você tá casado. Tá com o filhote. Sim, isso, 2 meses aí. É legal, é bacana. Legal, não, pô, tô muito feliz, cara. Tô muito feliz de verdade, só um pouquinho cansativo. Gente. E pai de primeira viagem, né, meu? Tô aprendendo na raça. E você tá. E é legal, assim, ficar independente, ter um esquema independente. O Bola e o Carioca estão lá no podcast também, podcast. O Ceará, tá todo mundo com podcast. Carinha. É bom isso? Você me recomenda? Você acha que vale a pena? Não, o Daniel podcast tem um do vovô que não vira. Ele não vira, ele é o Uber dos negócios. Eu sou, mas aqui é. Pelo menos eu não vou no podcast falar mal dele, ainda tô do lado dele. É brincadeira. Ah, Emílio, é um negócio legal de se fazer, assim, né? Eu gosto bastante. Até porque, cara, o que eu mais gosto é falar de futebol, né? Mas você fica lá sozinho? Avulso? Não é. Eu penso assim, eu acho que o legal... Trabalhar em equipe, igual a gente fazia. Ele tem uma equipe. Claro que é legal. Não, mas não é... Tem a babado coisa. Eu entendi o que o Emílio falou. É um trabalho solitário, né? É. Porque eu acho, o que eu mais gosto do trabalho é estar com vocês. Sim. É discutir, é um ter uma ideia, eu tenho outra. Lógico, é o que eu mais acho legal é isso. Não, isso é muito legal. Campo, né? Mas a gente não decide, né? Ou às vezes a gente vai escolhendo os caminhos que vão aparecendo, né?
Mas vamos ver, né? E de acordo com o convidado. E vai Corinthians. Vai Corinthians, vamos. E de acordo com o convidado também. Às vezes toma um outro rumo. Pô, eu lembro que eu fui lá, foi puta time aleatório. Eu, Márcio Canuto e o Souza, que jogava no São Paulo. Isso, é verdade. Cara, a gente ficou umas 3 horas trocando ideia, ainda foi pra churrascaria. Foi bom pra cacete, cara. Foi legal mesmo, foi bem legal. Mas Daniel foi na estreia. Pô, legal demais. Eu acho que a minha impressão, os jogadores raiz são mais legais de entrevistar, né? Ah, sim. Tem história, né, meu? Os caras das antigas também, né? Das antigas é da nossa época, que nós já estamos velho, né? Década de 90. Isso, não, exatamente. Principalmente que não tá mais atuando, que aí o cara já tá mais... Ah, é difícil ir jogador que atuando, tá inativa, né? É difícil. Mesmo no mesa redonda. Não, mesmo porque eu tava falando com os caras da Jovem Pan aqui, o jogador hoje é muito blindado, o jogador de hoje. Então tem equipe, assessor, o cara não pode falar nada por rede social. É mais difícil. É bem mais difícil. Até pra você conseguir. Não, aquilo que a gente fazia na zona mista lá, hoje não existe mais. Não dá pra fazer aquelas brincadeiras mais com o jogador. Não, o jogador tem outra postura. Época, dá... fazer, o cara chora. Mas a gente conseguia fazer. Então, mas é o que os caras falam, que nem fala agora. O Diego fala, esses, os jovens. Do... Ah, hoje em dia não dá mais pra fazer humor. Sabe, na minha época. O mundo está muito chato pra gente contar piada. Tá chato porque é ruim. Porque o nego bom, ele conta piada... Em qualquer... Sim, claro, consegue achar o jeito de fazer. Então isso aí é uma puta de uma conversinha que ninguém... Ah, hoje em dia... Ai, como tá chato o mundo, a gente não pode... Lógico que pode contar. Você pode contar a piada que você quiser. Não, eu digo que o ambiente ali... Só que a consequência é muito maior. Isso aqui não... Mas eu digo que o ambiente ali... E os próprios caras não entram mais tanto nessa brincadeira, entendeu? É, mas é porque ninguém... Entendeu? Sei lá. Mas eu acho que uma coisa ruim... Para quem trabalha em mídia grande, em network, em rede grande, broadcast, né? Vamos chamar de broadcast, que é o quê? Que é TV, que é rádio, que é mídia grande, que pega todo mundo, é ficar refém de Twitter, ficar refém do que o cara fala de você. Quando você ficou refém disso aqui, você não cria mais nada novo. É verdade. Né? Você e é isso que ferra o cara, porque aí fala, você vai lá, ai que feio isso, coitado do cara. É que nem essas matérias que a gente fazia, se você faz e vai dar bola, nossa, como é que vocês fizeram isso com aquela pessoa? Pô, é diversão, lógico, é entretenimento, não é pra levar a sério, não é pra levar pra esse lado, né? Hoje como acontecia tudo também, cara, no programa do Gugu, no Faustão, no Caceta e Planeta, era a sociedade na época. Imagina se o Gugu fosse olhar pro Twitter que falam dele, o Faustão. Sim, mas a questão é essa, Emílio, hoje o jogador, ele tá preocupado com a rede social. Não é jogador, todo mundo. Todo mundo, lógico. Nego fraco. Cara fraco. Sim. Mas não tem um que não é ruim. Eu sei, mas você nunca vai ter aprovação de todo mundo, Daniel. Mas não tô falando da aprovação. Tô falando isso. Não. O cara que tem a rede social. Nada a ver. Se eu tenho a rede social, Emílio. É. Aí eu vou entrar e falar, puta, Emílio, você é um bosta, hein? Aí eu vou acreditar nisso. Por quê? Porque o cara tá lá na rede ainda social. Ainda tem o Simplesmente Emílio lá? Simplesmente não, Antônio. Era do Simplesmente Antônio. Antônio, é. Orkut. E o bate-papo da UOL. Bate-papo da UOL é o Cavalo 22. Cavalo 22. Advogado. Cavalo 22. Eu era no bate-papo da UOL, Cavalo 22. As mulheres falavam, você é um cavalo? Fala, cavalo não, eu sou um cavalão. Maravilhoso. Outra época. Porra, Orkut era legal, né? Muito. Não, isso aqui deixou a turma muito... No telão. É, mas isso vai acabar, uma hora acaba, viu? Pode crer. Isso, e aí a gente volta. Tomara, né? Vamos. De volta. Não, aí vamos ver quanto tempo a gente dura, mas vamos tentar. Você não acha? Eu acho. Eu tenho muitas saudades dessa época, era muito legal o que você falou mesmo. Eu entendi sua pergunta até, porque dos bastidores, nosso trampo, passava a tarde inteira aí, tinha que, puta, às vezes era muito legal de fazer, às vezes, puta, meu, tinha criar que, na dificuldade. Tinha que criar na dificuldade, e esse é um desafio também pra mente, né? Sim. É uma fase, vou ter muitas saudades, é muito legal essa parte. Mas você voltaria, Alfinete? Se o Pânico voltasse, também já voltaria? Bah, mas não vai voltar. Não vai voltar. Nunca. Tem gente que o Junião tá montando Pânico, né, Junião? Tem gente que não vai voltar nunca. Todo ano sai uma notícia. Você já viu? Esse ano vai voltar quarta-feira. Reformulado. Novas contratações. A turma tá louca pra gente voltar, mas a gente não tá... Calma que tem o Alfinite que a gente vai lançar. Alfinite. Se você chamar o Vesgo, ele vem a pé da Flórida. O Alfinite. O Alfinite era o... O
Alf Knight. É uma promessa. O Alf Knight era um projeto. Abraço pro Vesgo. Fomos lá, foi no meu podcast, depois fomos lá no... Desculpa, Emílio. Imagina, fala. Pode falar. Não, só queria mandar um abraço pro Vesgo. Boa, Vesgão. O Alf Knight é um projeto... Tem aí. É um projeto. Muito mais do que casa, um projeto. Que está engavetado há alguns anos. Muito mais. Em qualquer momento. Muito mais que um projeto televisivo, um projeto familiar. Prepara, Otávio Mesquita. A qualquer momento pode sair. Preparem-se os... Um uísque e um violão. Anunciantes, preparem o bolso. Preparem-se porque o negócio vai... ser sucesso. O negócio é sucesso. Olha lá o Alf Knight ali. Deixa eu aonde passar é? Agora. Eu vou, quero passar lá o... Que é o Deus YouTube, Zebra. O Deus Zebra. Ah, boa. O Deus Zebra cortes... 100 mil, vai. 100 mil. Chegou? Bateu 100 mil? Bateu, né, Dedê? Não bateu? Ih, a turma do... Então para de seguir fraco hoje. É. Calma, ainda tem um minuto aí. Então, ó. Deus Zebra... Põe aí na tela aí. Deixa eu ver. Ó. Atualiza. Deus Zebra Cast. Calma, vai chegar. Deus Zebra Cast, que são os cortes, que é o canal do Alfinete, que tá nas redes agora, que tem o Deus... Tá, passa aí o serviço, é terça... Terça, não, tem a resenha que a gente faz terça, quarta e quinta de manhã às 10 horas, que é no canal oficial. E esse aí que é o podcast, que tem os cortes, que tá indo super bem, tá com 33 milhões de visualizações no canal. É toda quinta-feira às 14. Mas se o convidado só puder de noite, a gente troca também. Isso aí, isso é o bom da internet, né? O bom de ser autônomo é isso. Os caras só trabalham terça, quarta e quinta, igual deputado. Sexta, né? Ele tá na Ilha Bela, podia gravar. Mas final de semana eu tô no Corinthians, né? Mas sexta. Ah, mas vai domingo à tarde. E sexta. Não, meu sonho é isso. Depende do dia, né? Valeu. Trabalhar duas vezes por semana. Valeu. Não, gravar duas vezes. E grava. Não. Ele vai a hora que ele quer. Grava muito. Grava pra caramba. Grava muito. Fazer igual de noite. É, mas não deixa. O pessoal falou que não dá pra gravar, que não tem fita. É, eles não deixam. Tem bateria. Finete, obrigado por você ter vindo. Pô, eu que agradeço. Valeu, tava com saudade. Boa de você. Boa sorte pra você. Boa. Lá. Deus Zebra Cast, que é o podcast do Alfinete. Alfinete TV é o Instagram, @ Alfinete TV, que é o nosso querido Daniel, que é o Alfinete, conhecido Peixotinho. Aí, o Peixotinho. Por isso, Peixotinho. Ele é conhecido como Peixotinho e Ilhabela. Isso. A caipora de Ilhabela. É. Limãozinho siciliano. Obrigado, velho. Obrigado. Vamos fazer o break. Vai lá, Reginaldinho. Uau, Onicinho. Vem pra cá, Onicinho. Tô todo cagado aqui. Edu!